Caymmi é um compositor que eu amo, assim, uma das primeiras lembranças da minha vida é meu pai em casa cantando Caymmi, né? Aliás, isso é uma coisa do Brasil, né? Você vê o Nelson Cavaquinho tocando violão, o Dorival, o João Bosco, quer dizer, essa coisa dos compositores violonistas é um orgulho, né? Um tesouro mesmo. Suami Júnior, ele já está entre os grandes da nossa música instrumental.
Eu comecei mesmo com violão de seis, muito pequeno, estudando violão clássico, com 6, 7 anos de idade. E mais tarde, já com 17, 16, foi que teve aquela volta do choro, né, no Brasil, assim, 76, por aí. E aí eu me interessei bastante, todo mundo ficou fascinado com o choro. A gente montou um grupo de jovens, chamado Choro Roxo, na época. E aí a gente foi adotado, assim, pelos velhos, a gente era um mascote do movimento, assim. Então viajávamos, a gente viajava com Época de Ouro, com esses caras. Então muita coisa que eu aprendi da linguagem dos primórdios ali dos Sete Cordas foi direto com o Dino, com o Israel, com esses caras, né? Então, e o Dino foi um cara que abriu os caminhos pra gente, né? Um cara que dá maior importância e pouco reverenciado pelo que ele representa. Aí eu falei, ah, vou dedicar o Dino, pensei nele. É um choro que tem um estilo de baixaria, assim, um pouco mais moderno, mas eu falei, poxa, dedicar ao mestre, né?
Essa música foi a gente, quando o Chico voltou dos Estados Unidos, que ele foi estudar lá, quando ele chegou, a gente costumava se encontrar frequentemente para tocar na minha casa ou na casa dele. A gente até tinha a ideia de montar um duo, fazer alguma coisa. E a gente tocava, acabamos compondo muita coisa. E eu gravava tudo no MD na época. Aí quando foi para fazer o disco, eu falei, poxa, tem que ter uma coisa com o Chico. E fui reouvir as coisas que tinham 10 anos, né? E gostei desse tema, mostrei pro Chico, falei, é esse aqui, vamos fazer, esse é bacana. A gente deu uma mexida nele, arranjou assim e gravamos, né? E, mas tem vários que estão lá, que a gente espera um dia até tocar e gravar também.
Conrado Paulino é violonista e já acompanhou muita gente do primeiro time da nossa música. E tem mais, ele é professor e sabe como ninguém os segredos do violão. Para Conrado Paulino, Suomi Júnior já pode jogar no time dos músicos completos. Ele chega a compará-lo ao pianista César Camargo Mariano. O Suomi, para começar, é muito interessante o fato de ele tocar violão de sete e expandir o universo desse violão. Porque o violão de sete fica muitas vezes no nicho do choro, somente choro, acompanhando, né? E depois do Rafael Rabelo, que deu aquela, que mostrou que o violão de sete é muito mais, aí pegou bem, mas não tem tantos seguidores, né? O Suomi é um deles, que faz uma harmonia moderna, que sabe explorar bem a linguagem brasileira e, ao mesmo tempo, não tem aquela repertório muito restrito, né? Que acontece, às vezes, com quem escolhe violão de sete, né? É que nem cavaquinho, né? Cavaquinho é difícil ver uma pessoa que toca cavaco e tem um repertório amplo. No geral, fica restrito ao choro ou ao samba, né? O Suomi é bem versátil, né? Bem versátil. Eu acho que o melhor do Suomi é que ele é um grande músico, né? Ele toca muito bem, mas o interessante e o difícil é ser um grande músico, que é o caso do César Camargo Mariano. Toca muito bem, arranja muito bem, faz tudo bem, né? Então, no fim, prevalece que ele é um grande músico, né? Se quiser olhar em detalhe, toca muito bem, compõe bonito pra caramba, o Suomi compõe muito bonito, né? Mas o que eu acho mais incrível é que ele é um grande músico, né? Sem falar que ainda por cima tem cabeça para produzir, fazer coisas que o músico, no geral, não tem boa cabeça para isso, né? Ele tem. Então, esse é um solo, né? Eu fiz um arranjo de violão solo para essa música, que eu acho uma das mais lindas da música brasileira. E, inclusive, eu acho o Chacon um dos maiores compositores. Ele foi um instrumentista tão espetacular que acabou ofuscando o compositor que ele era, eu acho, né? Eu acho que ele é um compositor tão genial quanto o Pixinguinha, talvez, mas pouco aproveitado, pouco reverenciado como deveria, né? E esse tema, especialmente, acho que é um clássico, é um tema que tem uma beleza, uma construção melódica, um jeito... E no choro ele é tocado de um jeito, com o regional ali, que está consagrado, como eles tocavam, mas eu resolvi fazer uma coisa com o violão solo, achei que ela tinha um lirismo, assim, que às vezes perdia no jeito do regional, eu tentei fazer uma coisa com o violão solo nela. Thank you.
Sem dúvida. Eu toquei 10 anos com o Chico, né? Desde o início ali das Vacas Magras, mesmo porão, né? Underground total. Até quando explodiu mesmo, fez sucesso e a gente começou a rodar o Brasil inteiro. E foi muito bom. O Chico é um artista que eu admiro, respeito, meu amigo até hoje. E também me projetou, assim, através do Chico eu consegui fazer muitas outras coisas legais. Comecei a produzir mais, produzi vários artistas e trabalhei com o Zeca, trabalhei com um monte de gente. Então foi legal. Agora diferente, né? Porque de repente a Omara já era uma artista internacional, com um público muito maior, uma responsabilidade um pouco maior, assim, principalmente dirigindo, né? Porque eu era um estrangeiro dirigindo a maior cantora de Cuba, né? Então, e para um país que a música popular é um tesouro, né? Como a gente aqui, e músicos maravilhosos. Então é um negócio que foi um desafio mesmo, assim, uma coisa que eu tive que encarar ali, fazer e tinha que dar certo, né? Thank you.
Thank you.
Esse também já é um mestre consagrado do violão. Marco Pereira está nesse show acompanhando o amigo Swami e já deu para perceber que a dupla arrasa. Marco Pereira, por exemplo, tem uma visão muito particular do que seria uma boa improvisação. Vale a pena prestar atenção nas lições do mestre. A improvisação até muitas vezes causa ou cria, né, mal entendidos, né? Às vezes muita gente acha que improvisar, né, o sujeito improvisa, está improvisando. Então, assim, parece que ele entrou numa sintonia divina, ou sei lá, cabalística, ou sei lá, extraterrena, e aí ele sai fazendo uma coisa na hora. Ninguém faz nada na hora, né? Vamos acabar com esse mito, porque isso é uma bobagem. A atividade improvisada, na verdade, você tem que aprender elementos. Sabe como? Você aprende pequenos... É como se fosse um grande quebra-cabeça. Então, tanto entra a parte da harmonia, né? Falando do violão especificamente, por exemplo. Tanto a parte harmônica, então, quanto mais conhecimento, traquejo da parte de harmonia, acordes, formação de acordes, né? E tem, porque você tem que resolver não só a parte intelectual, que é muito importante na música, mas também a coisa mecânica. Tem que estar incorporado, né? Que é aquela coisa que o dedo toca, né? Você não precisa, se você tiver que pensar em todas as notas que você vai tocar numa mesa que você está tocando, você não toca nada, né? Então, na verdade, existe uma coisa que é a memória mecânica, que você se educou mecanicamente para tocar. Então, nessa linguagem mais jazzística da improvisação e tal, não sei o quê, os elementos são soltos. Eles não são conectados, ou seja, a coisa não é fechada. Então você tem pequenas frases, pequenas situações harmônicas, articulações rítmicas diferenciadas, que você, pequenos elementos que você depois, quando vai tocar, você vai combinando. Então a improvisação é isso, é você combinar livremente esses elementos que você já tem todos muito bem assimilados. Thank you.
Como eu estudei coisa do violão clássico, que é mais orquestral, o violão é um instrumento orquestral, né? Então ele tem essas possibilidades. Quer dizer, uma coisa é a baixaria, você fazer as frases graves no contraponto, que é um estilo maravilhoso, é uma escola de violão super rica. Mas você tem mais possibilidades, né? Então eu tento incorporar um pouco de tudo, né? Um pouco do jazz, que eu também passei por ali, improvisar a música brasileira, o violão brasileiro em geral, não só os sete cordas, mas a tradição, né? E essa coisa mais orquestral também, de peças de violão solo usando o violão de sete, não só fazendo baixarias, a coisa do choro e do samba, né? Que é tradicional, assim.